Brasil é um país enorme e de norte a sul é possível identificar características culturais que marcam cada região. Os costumes, as tradições, as celebrações, tudo isso pode e são considerados patrimônios imateriais do país. É a identidade de um povo que, mesmo não sendo construída de forma material, está enraizada no cotidiano de comunidades. E pensando em divulgar toda essa riqueza cultural, o autor e escritor Tino Freitas e o produtor cultural Luiz Prado se aprofundaram nesse mundo cheio de histórias e criaram um projeto que reúne dois livros, uma caderneta de brincadeiras e um mapa que mostram de forma lúdica 50 patrimônios imateriais do Brasil. Então, vamos viajar nessa aventura com eles no Papo de Juventude de hoje? Meninos, muito obrigada pela presença de vocês. Sejam muito bem-vindos ao programa de hoje. Eu sei que é literalmente uma viagem pelo nosso país, né, Luiz e Tino? Eu queria começar com você, Luiz, explicando para quem está assistindo a gente o que é patrimônio imaterial, né, reconhecido aí pelo IPHAN, o órgão aqui do nosso país. E como é que foi esse projeto? Como surgiu essa iniciativa de pontuar essas riquezas culturais do nosso país? Olá, tudo bem? Priscila, que satisfação falar com vocês aí. Então, vamos começar falando do ponto principal, que é patrimônio imaterial, né? O patrimônio cultural brasileiro, ele é muito diverso, ele é muito, enfim, tem várias possibilidades, assim, desde o material, do imaterial, o patrimônio arqueológico, os patrimônios mundiais. E o imaterial, diferente do patrimônio material, que é o que mais as pessoas conhecem, que são os prédios históricos, os prédios tombados, as referências arquitetônicas, o patrimônio imaterial, ele é baseado nas pessoas, nas suas expressões culturais, nas suas formas de viver em comunidade, como elas se manifestam através dessas formas de expressões, saberes, celebrações. Então, assim, o patrimônio imaterial, a gente fala que está sempre muito próximo das pessoas, muito mais próximo até do que o material, porque às vezes cidades não possuem uma história, né? Uma grande história, como, enfim, as cidades que foram início da colonização e tudo mais. Então, assim, o patrimônio imaterial, ele está presente no cotidiano das pessoas. Então, assim, o frevo é uma forma de expressão, um patrimônio imaterial, os maracatus, como o samba do Rio de Janeiro, como os saberes, o modo de fazer cuias do Baixo Amazonas, como a forma de criação de bonecos mamulengo. Enfim, e o patrimônio material, ele acontece de norte a sul do país, das capitais aos interiores. Então, assim, ele realmente está presente onde a cultura pulsa. Então, a gente, esse livro veio com o objetivo de aproximar o tema das pessoas, do público infanto e juvenil, né? Então, assim, entendendo que o patrimônio está muito mais presente na nossa cultura e muito parte do nosso dia a dia do que a gente poderia. Que às vezes a gente não se dá conta disso, né? A gente é influenciado, ainda mais na esfera digital, por muitas coisas. Então, assim, o patrimônio está. Se você olhar no seu entorno, você vai encontrar alguma coisa que identifique essa comunidade, o seu modo de ser. Então, assim, o livro veio com esse objetivo de promover o patrimônio como um todo, né? E de onde vocês tiraram base para botar esses 50, né? Ou selecionar esses 50 patrimônios, Luiz? Então, desde 2000, o IPHAN vem com uma política de salvaguardar o patrimônio material, né? Então, assim, a gente está falando de toda vez que um bem é registrado como patrimônio material, ele é sempre o processo inverso, não é o Estado que determina o que é. É uma solicitação das comunidades, dos detentores, dos fazedores, dos brincantes, que aquilo seja reconhecido nacionalmente como patrimônio cultural do Brasil. Então, isso vem desde 2000 sendo construído pelo IPHAN durante muitos anos. Em 2000, assim, a gente fez o livro ano passado, né? Então, até 2001, até agosto, especificamente agosto de 2021, que foi o limite, a gente falou, até lá, até essa data, eram 50 bens registrados pelo IPHAN. Então, a gente, e como é dinâmico, né? Tem vários processos em andamento, dentro do IPHAN, de muitas solicitações, então. O patrimônio é muito dinâmico, então, assim, a gente fechou. Então, beleza, para a gente ter um número final, vamos até agora, e senão acaba que a gente lançou o livro em dezembro, outubro talvez um bem fosse registrado aí. Enfim, a gente quer contemplar tudo, mas tem que ter um cronograma, né? O livro precisa imprimir. Então, a gente foi até agosto de 2021,
Esse número total é de 50 bens. Bom, para as pessoas entenderem, né? Olha só, está aqui. Temos um exemplar aqui, que, aliás, eu confesso para vocês que foi uma disputa aqui na redação, para quem que vai ficar. Está todo mundo apaixonado. Tino, vamos para você contar, então, como é que vocês estruturaram. Eu vou até mostrar mais um pouquinho. Olha, como eu falei, são dois livros, né? Aqui, a caderneta, o livro de atividades. É uma graça, super colorido, né? Super, bem lúdico, né, Tino? Que acho que foi a ideia de vocês, para vocês chegarem a esses alunos, a esses professores, divulgar o máximo possível de toda essa história cultural do nosso país. Mas conta aí como é que foi elaborar esse conteúdo, né? Como é que foi o processo de elaborar esse conteúdo e botar aí na prática? Eu tive a alegria, Priscila, de ser convidada aí pelo Luiz, pela Fernanda, a turma da produção, que teve a ideia de fazer esse livro, para conhecer o Brasil junto com os leitores, vamos dizer assim. Porque, de certa forma, eu já conheci alguns dos patrimônios que são considerados patrimônios culturais e materiais, mas não conhecia todos. Então, o grande desafio nosso primeiro, ter essa ideia, porque parece óbvio que a gente precisa falar da nossa cultura para toda a população, não só para as crianças, mas para todo mundo, mas principalmente as crianças, porque é através das crianças que esse patrimônio cultural segue, se transforma e continua levando de geração em geração o que a gente considera como cultura, a formação do que há de humano em nós a partir da cultura. E aí eu tive que passar por um processo de pesquisa enorme, como o Luiz acabou de dizer, o patrimônio ele é vivo, o patrimônio cultural e material, o imaterial, ele é uma coisa viva, é como se fosse uma planta que a gente tem que ali ó regar um pouquinho todo dia. E se a gente tiver um descuido, essa planta pode morrer. Então, quando a gente transforma esse patrimônio, né, dá esse carimbo que o IPHAN dá para esses patrimônios todos, a gente tem aí um jardineiro que está cuidando dessa pequena floresta tão diversa e tão bacana que são os nossos patrimônios. Então, essa linguagem que, de certa forma, alcança o ouvido da criança, ela é o meu trabalho, né? Transformar tudo isso num caminho que a criança possa percorrer através da literatura e ficar curiosa, porque o que a gente quer pode parecer uma coisa muito é professoral, né? É um livro para ensinar. Eu acho que é um livro para a gente se envolver. E quando a gente se envolve, a gente aprende sem ser aquela cara da escola. Então, poder falar sobre mais profundamente sobre patrimônios que a gente até conhece, mas não sabe. Por exemplo, se a gente for dizer que as matrizes do samba do Rio de Janeiro, que é o Partido Alto, o samba, a escola de samba, né? O carnaval, a escola de samba em si. Então, esses conjuntos de musicais que têm as suas peculiaridades, mas que envolvem o samba, as matrizes do samba no Rio de Janeiro, é considerado um patrimônio. Quem sabe daqui a algum tempo, porque demora um tempo para que possa se co co poder concorrer com o patrimônio, o funk carioca seja um patrimônio. Porque não é precisa de tempo para que essas coisas aconteçam. Mas, para mim, o desafio foi transformar tudo isso numa linguagem que fosse um convite para a criança, para esse leitor criança, também criança, o que não quer dizer que os adultos não possam se emocionar, como você acabou de dizer aí, que a redação está aí disputando quem vai querer um box, né, do Manifestações Culturais do Brasil. Mas, além disso, quer dizer, criar um enredo que seja, que tenha fantasia, mas que tenha realidade, porque toda fantasia ela ganha corpo se ela tem um tiquinho de realidade. E no nosso caso tem muita realidade, porque a gente está retratando um Brasil gigante, mas um Brasil que se abraça. Por exemplo, hoje nós estamos vivendo no Brasil a volta, né, das celebrações, das festas. Acontece o Bumba Meu Boi no Maranhão, acontece o forró que está acontecendo agora, né, nas festas de São João, enfim, todas essas celebrações, a festa do Divino em Paraty, daqui a pouquinho, a gente está vivendo tudo isso de novo, porque a gente pode se encontrar.
Né? E o trabalho que o Luiz tem junto com a equipe dele, que é um trabalho de levar um pouco desse patrimônio via exposições, via palestras, via outras coisas, agora também cabe num box com três livros, um mapa, cabe também para o ouvido, para o olhar curioso da criança. Eu acho que foi esse o grande trabalho que eu tive para fazer. E, Tino, trazer essa criança, a atenção dessa criança é para raízes culturais, né, do nosso país, crianças que estão aí voltadas, muito voltadas para as redes sociais, que acabam se perdendo aí informações, né, nesse mundo de rede social que a gente vive. É um momento de trazer a atenção delas para essas raízes culturais e, como você bem falou, não só para a criança ela levar essa informação e unir toda a família nesse bate-papo sobre toda essa questão cultural do país, né? Ah, mas eu acredito daquela ideia de que o patrimônio, ele é vivo. Ele sendo patrimônio vivo, o jongo pode estar ali um pouquinho no TikTok. Você pode colocar um tiquinho do jongo ali para que a criança também diga, ó, tá bacana isso daqui. O passinho, que é uma coisa tão rica, que não é um patrimônio cultural e material, porque ainda precisa de tempo para isso. Mas quem sabe lá na frente, e ele vem desse lugar, dessa criança também, que está fazendo a sua cultura, né? Mas eu acho que a gente também pode se aproximar do tradicional a partir das redes sociais, por exemplo, né? A gente tem visto aí vários estados usando seus perfis de rede para trabalhar muito bem a divulgação desses patrimônios quando eles estão acontecendo. E isso aproxima a juventude, isso aproxima a criança também. A gente precisa abraçar tudo. Não é, a ideia não é que uma coisa impeça a outra, mas que a gente possa se abraçar juntos, envolvidos nessa teia tão gostosa que é como se fosse uma rede. A gente se deita e não sabe bem onde está se deitando, porque é um Brasil inteiro de cultura, um Brasil inteiro de festa, e um Brasil inteiro. Porque quando a gente fala de cultura, a gente pensa em festa, mas isso tem a ver com o respeito com a nossa ancestralidade. E eu acho que para a gente saber um pouquinho de quem é que nós somos, a gente precisa conhecer um pouco do passado, viver essas coisas, entender quem foram nossos pais, nossos avós, nossos bisavós e o que que eles deixaram para nós, muito além da aparência física, né? Então isso eu acho que é o grande presente que a gente dá quando a gente tem a ideia de se aproximar do outro pelo olhar do outro. A gente não precisa só dizer, ó, tem que ler esse negócio aqui, mas ó, se você ler ali, de repente você pode ficar mais bacana para fazer um TikTok legal, para fazer um. Então, essa interação que a gente faz entre as telas e o mundo real, a gente tem que ser criativo para reforçar um pouquinho essa ideia. Os tempos mudam, e a gente Certeza. precisa também abraçar um pouco isso. Não é proibir de uma coisa, e nem só isso que é certo, só aquilo que é errado. A gente vai faz uma mistura que fica bem bacana. Com certeza. Mas, Luiz, a gente está falando aí de TikTok, né, dessa união que com certeza é super importante para a divulgação de toda essa história. Mas, para ser um patrimônio, para ser reconhecido como patrimônio imaterial, precisa passar por um processo de análise do IPHAN, né? Precisa passar de geração para geração. Vamos pegar aí o exemplo do TikTok, por exemplo, que está bombando na nessa geração atual, mas para ele ser considerado, por exemplo, como patrimônio imaterial, ele precisa, né, continuar aí ao longo de muitos anos. Como que é essa análise do IPHAN para que uma tradição, enfim, costume seja reconhecido como patrimônio imaterial? Na verdade, assim, é um processo de construção coletiva, né? Assim, na verdade, como eu te falei, assim, isso vem desde de Mário de Andrade, com as suas pesquisas antropológicas pelo Brasil, identificando isso, de alguma forma registrando. É isso que o Tino falou, o patrimônio é vivo e ele é dinâmico. Então, assim, se uma expressão cultural de um lugar não tem essa promoção, não tem esse acolhimento, esse potencial disso se perpetuar pelas gerações futuras, ele acaba, como muitos já acabaram. Então, assim, a ideia do patrimônio é assim: você ao longo do tempo você identifica aquilo que é uma prática contínua daquela comunidade, faz parte do rito de vida daquela comunidade, daquele povo,
E a partir daí, assim, conta-se 70 anos, e a partir daí você tem solidificado isso, porque como é vivo também, pode ser que isso tenha transformações que descaracterize aquilo que teoricamente seria o patrimônio. Então, assim, o tempo de maturação disso, de continuidade, de vivência, ele é que dá forma, que não existe no material, não existe uma forma, mas ele dá a ideia daquele conjunto, daquela expressão cultural, daquele saber, daquela festividade. Então, assim, esse tempo é necessário. E por isso o livro é importante, esse projeto é importante. O objetivo principal dele, tanto que assim, a gente fez uma tiragem de 3 mil unidades, o livro tem o patrocínio do Instituto Cultural Vale, através da Lei de Incentivo à Cultura, Lei Federal de Incentivo à Cultura. É importante falar isso porque, enfim, a forma com que a gente consegue viabilizar projetos desse tamanho é através de parceiros e através da Lei Rouanet, que é, de fato, um instrumento potente de promoção e de criação de produtos culturais no país. E aí, a gente das 3 mil unidades, a gente distribuiu gratuitamente para 32 municípios 2.200 unidades. Então, a ideia é que esse projeto, de fato, não ficasse restrito às capitais, às livrarias das capitais, ele, de fato, fosse distribuído para que a gente tivesse uma leva absurda de lugares contemplados para que essas pessoas pudessem conhecer seus patrimônios. Muitas vezes os patrimônios acontecem nos interiores e eles não se sentem contemplados, não entendem a dimensão daquela manifestação, até entendem, mas não entendem que o país também abraça isso. E a ideia de que o livro contempla esses bens de norte a sul do país é que a gente, de fato, cria na criança, no leitor, no pai, na família, nos educadores, a ideia de que o patrimônio é do Brasil. Então, esses 50 bens registrados no livro são patrimônios do Brasil. Então, são meus, que moram no Rio, é de quem mora em Santarém, no Pará, é de quem mora no interior de Goiás, é quem mora na Ilha do Bananá, onde tem as comunidades Carajás. Então, assim, é do Brasil todo. Então, assim, o livro, a maneira que o Tino também conduziu esse livro, ele dá esse acolhimento que ele tanto fala, assim. O livro, qualquer criança de qualquer lugar, ela se sente contemplada porque a linguagem é universal. O que acontece na história aconteceria em qualquer lugar do Brasil. Então, assim, esse é um grande ganho do livro, assim. Sim, a gente vai falar sobre esse acolhimento e sobre o retorno que vocês estão tendo, já que foi distribuída e conseguiram distribuir, né, para mais lugares além das capitais. A gente vai ter que precisar fazer um intervalo bem rapidinho. Você que está acompanhando a gente, não sai daí não, a gente volta já já.